a batalha épica de Vingadores Ultimato. Segundo algumas fontes, a ideia é que o final de Vingadores Guerras Secretas tem uma cena estilo dos portais. Só que dessa vez com um monte de heróis do multiverso se juntando para enfrentar o Kang, que destruiu inúmeras realidades. Se as informações estiverem corretas, teremos vários rostos conhecidos de projetos mais antigos da Marvel fora do MCU, como o Aranha do Tobey, o Aranha do Andrew Garfield, Wolverine do Hugh Jackman e vários dos X-Men e do quarteto dos filmes da Fox. Esse é o plano, mas logicamente que tudo vai depender de grana, disponibilidade e boa vontade dos atores. Disponibilidade e boa vontade dos atores aparece se tiver grana. Mas a ideia faz sentido, já que aparentemente as Guerras Secretas dos cinemas vai ser na pegada da saga mais recente dos quadrinhos, onde vários multiversos colidem e várias versões de heróis e vilões se enfrentam para salvar suas realidades.